Suave, vocês aqui quem fala é o Pedro e bom galera, dessa vez estou aqui trazendo para o canal e dessa vez estou aqui trazendo um vídeo para vocês que é muito importante, que daqui a pouco eu vou, né, porque eu preciso, é muito importante isso, porque ficar gravando vídeo toda hora, claro que eu vou gravar vídeo lá para vocês, porque eu tenho 30 inscritos, 30 inscritos não é muito, mas é muito. Basicamente não entenderam nada que eu falei, mas 30 inscritos para mim, para aqueles youtubers maiores, é pouco, é muito pouco, porque eles ganham 30 inscritos por minuto. Acho que eles ganham até 1.000 inscritos por minuto. É, eu acho. Não sei, eu acho que uns 30 inscritos por segundo. É, eu acho que 30 inscritos por segundo. E outra coisa muito importante é sobre o vídeo de hoje, que é muito foda, velho. Muito foda. Pra mim, aqueles 30 inscritos lá é muito maravilhoso. Porque 30 pessoas me assistindo, imagina 30 pessoas nesse quarto, que é muita gente embolorada, Você assim. vai perguntar por que eu tô tampando a tela. É porque, tipo, meu gravador não, tipo, o meu editor, ele tá bugando. Então é melhor que eu devo ficar clicando aqui com a mão, aparecendo que eu tô pausando o vídeo aqui, mas tudo é com o editor, tio. Claro que eu vou pausar o vídeo porque eu não vou ficar toda hora falando assim, que nem um besta e cortar lá no editor, entende? Então é melhor desse jeito. Então, tipo, velho, eu vou cortar agora sem colocar a mão aqui, tá? Beleza? Então, bora lá pro vídeo. Vou nessa, bonito esse, né, cara? Agora bora iniciar o vídeo. Bom trabalho. Clica agora na bolinha vermelha ali. Bora. Eu vou gravar de boné aqui. Já até mostrei pra vocês aqui um sininho ligeirinho. E por quê? Porque minha cadeira tá uma merda, como vocês já puderam ver no vídeo. Nossa, mano, eu tô com, parece umas orelhas de Dumbo, na moral, tio. Caralho, tampa essas orelhas. Nossa, mano. Coloca pra trás, vai ficar horrível, mas foda-se. Coloca pra trás. E bora lá pro vídeo que vai começar. Não sei porque não começou ainda. O vídeo Sim, de hoje é ela. sobre o calor. Mano, o calor quando tá pra ser calor. Mano, quando tá pra ser calor, calor é uma desgraça, na moral. Porque, tipo, véi, calor, mano, sempre quando tu vai pra praia de mar, assim, praia de mar, que eu vou precisar, né, que ficar gravando vídeo não vai ser muito intenso, né, mas praia de mar é bom. Então, sobre isso, praia de mar, lá não faz calor algum, tipo, zero, assim, zero calor. E, tipo, é muito foda isso, porque daí tu vai tomar banho, tu não vai sentir frio, por quê? Porque tá calor, mas tu não tá sentindo, entende? E daí, tipo, véi, é muito foda, mano. É muito foda, porque é muito foda, é muito foda. É, na moral, é muito foda. Significando. É, como é que eu posso dizer? É, mas quando tu vem pra cidade, ser humaninho, mano, parece que o calor entende na pele, assim, parece, até pode estar no inverno, mas quando tu tá com calor, não tem nada que te. Porque aí vai estar o sol. Não tá com sol nenhum, pode estar nublado. Mas tu vai enxergar o sol vai te derreter todo, todo, Aconteceu uma vez todo. comigo Que o dia que eu voltei da praia de mar, eu fiquei num calorão, mano, num calorão, mano. Nossa, você tá Era tirando. Muito, mas muito calor. Nossa, mano, esse boné também, peraí, quer saber, tirei. Tipo, velho, era muito calor. Era completamente muito no final de calor. tudo, somando as contas, certo? Era muito calor, porque, tipo, eu fui na praia de mar, tava muito bom, porque lá tu não sente calor nenhum. Agora, quando tu volta pra tua cidade de origem, ou se tu é numa cidade. Se tu é numa cidade de mar, tu é muito sortudo. Se tu não é, compra viagem, porque tu vai assim, não vai sentir calor lá também. Porque lá tu toma banho, tipo, tu toma banho e não sente calor. Agora, quando tu vem pra cidade, tu pode comprar ida e ficar numa esperança medonha. Ah, eu vou chegar lá, não vou sentir calor. Mas tu tem que, quando chegar lá, tem que pensar na volta, que vai estar mais calor do que tudo. Você me entende? E, mano, tô até quente agora por falar tudo isso ligeirinho. E agora tá quente. Milagre, né? Milagre, muito No sul milagre. No parece sul. que não é quente. Aqui não é quente, não. Aqui é só uma panela de pressão misturando pimenta, ketchup, mostarda, tudo junto assim, maluco. E tipo, puf, tampa a panela e coloca no forno de pressão junto com uma panela assim que solta fogo por cima. Então, é quente pra Tem que caralho. ter noção, o dia mais quente que teve aqui no sul registrado na história foi 50, fucking 54 graus. Mano, quem é que fica vivo com 54 graus? Pra te ter noção,
40, tu tá que nem um porco suando. Tu só é mais de 54 graus. Mano, eu fico com pena das ovelhas. Que porra, tem toda aquela maçona com 54. Com 54 graus. Imagina. Foi um dia, foi dois dias, foi três dias, foi quatro dias. Parece que foi uma semana descendo, tipo 53, 52, 51, 50, 49, vai baixando. É muito quente. Agora voltando pra história de praia de mar, porque a praia de mar, lá falando de novo ainda, porque lá tu não sente calor, mas aqui quando tu volta pra tua cidade, parece uma panela de pressão misturada com a tipo mostrar a pimenta com uma forma de pressão pra cima. Então, significando, aqui é muito calor. Muito, mas muito calor, eu não falei calor porque eu sou do Rio de Janeiro. É calor, meu, é muito calor, velho. Você não tem, não, só que é muito calor. Significando. Então agora vamos terminar o vídeo com uma bela, deu uma um final aqui, beleza? É um final muito bom, mas é um patrocínio que a Coke fez com nós. Valeu, Coke. É nóis. Esse fone massa aqui, velho, foi a Coke. A Coke, eu paguei a primeira, só que daí lá já tinha promoção, eles me patrocinaram, mano. Valeu, Coke, valeu, valeu aí, ó. Aí tem um canal aí, tem um trequinho aí, tem um fonezinho aí, beleza? Então, até a próxima. Fui! Quase falei merda. Tchau, falou! Tchau!